tempo da sega. Ui, como era aquilo? Era muito trabalho também, não? Muito trabalho. Como se fazia? Com a sega, com uma força, tínhamos uma dedeira, metia-se estes três dedos, e pim-pá, e pim-pá, segundo. Também era duro, olha. E muitas vezes íamos ao campo, dormíamos no campo, havia uma pouca de erva ao rastro e estava ali dormia. 15 dias e 20 dias por dia, trabalhando. Sudava a camisa, se secava por a noite, tela. Aqui em Verde, ele é muito, né? Era uma vida muito mala, mala. Ele ia passar de tudo. Também passava um bom rato. Como, uma vez que estava cegado, não, que apanhava o trigo, o que fazia? Depois atavam os feixes. Feixes? E se fazia no rastrolho. Logo meia lança, vimos com os carros, agarramos e os levamos a ele. Levaram a trilhar os mulos. Havia um trilho atrás que levava uma roda que cortava a palha. E então se dava voltas. Quando já estava, se tirava o vento, tirava com um litro o vento, o grão ia para um lado e a palha para o outro. É, já vi tudo e tudo. Que tudo? E quando já estava assim, estava a palha para um lado e o grão para o outro, levavam para o moinho. Depois íamos a. Havia aqui uma fábrica e íamos aí também a Portugal. Havia moinho com antigamente, a água. Ah, no próprio Ribeiro, na. Também a água. Eu também fui com o mundo a levar o trigo e meter a farinha para cá. Ali íamos cobrar não sei, pero, depende o quilo que isso de. Para cobrar, para pagar o que estava ali, não comprei. Uma maquia. Uma maquia. Sim, senhor. E onde estavam aqueles moinhos? Era perto de Malpica? Aí no Rio Sabé. É o Rio Internacional. Havia Montalvão e Ferreira. Havia muitos rios, havia muitos moinhos nesse rio. Estava o Rio do Pimonel, o Rio de Vilela. Havia muitos rios, havia muitos rios. E que iam com o burrinho para ali? Claro. E dormia ali e o outro dia para cá a farinha. E então era contrabando, estávamos os guardas, muitas vezes chegava gente e tirava a farinha. Pero era a sua farinha? Era minha, se tiramos, se tiramos. Quero dizer, não era comprada em Portugal, era. Que não era comprada em Portugal, simplesmente era moída. E eu agarrava aqui da minha casa, dia e mira, quando ia para cá, os carabineiros e os guardas, e tiravam a farinha. Sim, senhor, é, sim. Era tela marinera. Sí, señor. Y las mujeres hacían un pan en la casa. Una pinera. Y se daba taca, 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 forno de leña aquí, corriendo, un porro redondo grande que había, hacía un cuatro de eso. Era pan, pan, pan. Era un buen pan, ¿no? O sea, es todo con máquina aquí. Sí, leva que las levaduras, antes hacía eso un formento, ¿no? La familia, sí. Sí, va 4 horas que estoy en. E ela palrava também? Hein? Palrava o ferreirense? Sim, era daqui. Na altura todo mundo fala palrava o ferreirense, não? Também o mundo, eu não já sei como é que aí tenho 5 lugares que comprei, para o mundo de França. E demos ajuda, fazia o setor, não é? Levamos aí a Valência para a cooperativa, aí é muito. Hay que meter tú. Por mí, ¿sabes? Por mí, las abejas. Las abejas. El mundo también monta.
Ainda tenho aí em casa duas. Tem uma terraça, tem a casa costas ali, e vem saber que são duas. Eu tenho o quadro forte, a lâmina, e o Sansome, o mês de abril, está aí. Vem saber que este é o mito de aí em casa. Aqui, tem uma terraça que está ali. E fa un buon bello, fa un buon bello, che da sciare se da io si correta un cinto per era un deporte, non era cosa mai pratica, un mobilista questa che avevo quadro, praticamente era un deporte, io ti deporte la causa della tisca cortata, o se da questo quadro, beh, que tem criado nada, ou sacas outro, que eu me pime, todo, e tinha tratou também, tinha tratou para metê-la e para ficar um mês. Sacas o ouvido, sacas o quadro, um dia no vídeo ali também. É mais prático, claro. É de corte aqui, cortar-lhe tudo. Morria muito, queria, morria muito. Era. Passa por aqui. Então, se não tinha, já deu. Sim, sim, é mais prático, para limpar, para tudo. Es que tú estás. Sí, señor. Y gracias a todos. Aquellos, también mandé aquellos. Aquellos de ahí. Tuve 70 tablas, aquí por ahí. Y pedimos queso. Y después había vino un hombre de Carvajal, compraba un boleto. Era más caro. Vino otro día, combinado a México. Un visto y la patrimonio de una tres tiempos. Y era la última vez que un día esa vez. ¿Aprobado muy bien? Sí, yo. ¿Puré? Sí, sí. ¿Qué tinto? ¡Aló! ¡Mañana! ¿Vacas con los vacas de los leños? Sí, sí, también pasaban a recoger leite. ¿Ya?